Meu nome é Leandro Nunes dos Santos, trabalho aqui no CERP já há 3 anos e a ideia da apresentação de hoje é falar um pouco do Nosfero e do uso dele em algumas redes que o CERP está desenvolvendo. Né? Uma rede social interna, o Você.CERP, que é uma rede social corporativa, e outra é a rede social que o CERP está disponibilizando para a presidência da República, que é o Participe.br. As imagens e os exemplos eu vou colocar sempre relacionados com a rede Você.CERP, mas é a mesma rede do Participe.br. Então, e de outras redes que utilizam a Nosfero. As funcionalidades são idênticas, né? Talvez somente a visualização, que pode variar um pouquinho. De antemão, já peço desculpa que eu vou tossir de vez em quando, porque eu estou meio gripado. Beleza, então. Esse aí é o título da palestra, né? Nosfero, software das redes Você.CERP e Participe.br. Primeiro, a agenda aqui vai ser, eu vou falar um pouco dos conceitos que o Nosfero tem, a forma que ele dispõe o conteúdo, depois eu vou mostrar algumas características na rede, na prática. Eu estou com a instalação local aqui do Nosfero para poder evitar surpresas, né? Com rede, etc. Eu preferi instalar localmente aqui para a gente usar e criar os exemplos, né? Evidenciando algumas características do Você.CERP por aqui. E a gente vai mostrar aqui outras redes que também utilizam a Nosfero, certo? Um ponto importante aí para quem vai mexer com o Nosfero, tanto o usuário comum, até mesmo desenvolvedores, é a gente entender um pouco qual a lógica do sistema, né? E essa lógica do sistema se baseia justamente em alguns pontos, né? Que esses pontos que eu estou mostrando aí. O sistema, ele tem um conceito chamado ambiente, que é onde todo o conteúdo está disposto, todo o conteúdo produzido na rede está disposto dentro de um ambiente, dentro do contexto de um ambiente. Esse ambiente, o que eu estou querendo dizer com isso? Eu poderia utilizar o Nosfero e ter múltiplas plataformas, múltiplas redes sociais instaladas dentro da própria rede do Nosfero, né? Que esse é um dos benefícios do Nosfero, é que é um software livre de rede social, então a ideia é que todo o conteúdo esteja disponível para as organizações utilizarem e disporem dele da melhor forma possível, sem estar aprisionado a nenhuma empresa, né? Então, o ambiente é um conceito importante do sistema, e na prática a gente vai ver isso depois. E outro conceito importante são os perfis, né? Existem 3 tipos de perfis por onde toda a lógica da rede vai se perpetuar. Os perfis são os perfis de pessoa, né, que é um usuário normal, então o usuário tem um perfil. As comunidades, que estão exemplificadas com as 3 pessoas aí, também possuem um perfil, são um perfil, e aí a gente vai ver isso claramente também daqui a pouco. E os empreendimentos também são um perfil. A gente não vai ver os empreendimentos, mas eu vou citar aqui um exemplo de uma rede que utiliza essa lógica e como outras redes podem se utilizar dessa lógica também. E por que eu estou falando disso do perfil? Porque a gente vai trabalhar bastante aqui com uns exemplos voltados para comunidades, mas a mesma lógica que a gente está ali vai seguir aqui para as comunidades, ela vai valer tanto para o empreendimento quanto para o perfil do usuário, claro, tendo somente algumas pequenas diferenciações. Outro ponto importante também para quem vai mexer com o Nosfero é como ele dispõe o seu conteúdo, né? Então eu exemplifiquei aí a página, né? Coloquei aqui em azul essa página. Imaginando que aquilo ali seja a página, no Nosfero você escolhe algum tipo de layout, né? O que é o layout? Caixas onde o seu conteúdo vai poder, né, ser colocado. Aqui nesse exemplo que eu estou colocando, eu escolhi um layout onde eu tenho dois containers de conteúdo, né, vamos chamar assim, layout. E os blocos são os conteúdos propriamente ditos, né, que é onde vai ser exibido de fato aquele material.
determinado conteúdo. A gente vai ver que a gente vai ter vários tipos de blocos no nosso cérebro. Você pode utilizar esses blocos dos mais variados formatos e mais variadas formas de se utilizar. Dentro de um container desse que eu chamo de teatro aqui, você pode colocar quantos blocos desejar, né? E que faz sentido para a sua vida. E aí, só para explicar quais são as opções de layout que eu tenho, né? A mais comum, que é comumente pagamente utilizada, é essa daqui, né? Que é um conteúdo principal que eu leio com duas barras laterais aí, de disposição de conteúdo. A maior parte das vezes ativa as mudanças de doença. Outro seria um conteúdo principal com uma barra à direita ou a barra à esquerda, ou duas barras à esquerda e um conteúdo à direita. Ou também a inexistência de barras, né, dentro do conteúdo disposto. Todos os blocos do deck conteúdo, isso aqui lembre-se que é a opção de layout, né, são as opções de layout. Então, o bloco de conteúdo vai estar disposto aqui dentro dessas barras. Nesse caso aqui, o bloco vai estar disposto todo aqui dentro. O Participa BR, por exemplo, ele utiliza essa opção aqui de layout. Beleza, então. Vamos parar de conversa, né, e vamos mostrar na prática como é que tudo isso aqui funciona. Para exemplificar a rede, o uso do nosso cérebro, eu vou, como eu havia dito anteriormente, utilizar a rede social interna do CERF, que é a Você com CERF, que é essa que vocês estão vendo aí. Passivamente, eu queria dizer, mas a gente já está vendo para isso. E vocês podem fazer esse paralelo com as outras redes que utilizam a esfera, porque vai existir a mesma lógica. Então, como eu acredito para vocês, ó, isso daqui é a parte inicial da rede do CERF interno aqui, e você consegue. Observe que isso aqui é o que a gente chama de ambiente, tá vendo? Esse ambiente, ele possui comunidades, um ambiente que possui pessoas, um ambiente que possui empreendimentos, que não é o caso de nós, não tem sentido para o nosso uso, e um ambiente onde os conteúdos vão estar expostos. Então, compartilho para vocês, ó, as coisas importantes aqui do nosso acesso são as pessoas. Welcome to the conference. Sempre é produzido por algumas desses perfis, ou pessoas no comum, pessoas dentro das comunidades ou pessoas dentro dos membros. Certo? Então, para exemplificar o uso do acervo, eu fiz um roteirinho aqui para a gente seguir, que é criar algum tipo de comunidade, né, usando alguns recursos para exemplificar assim, o poder de uso da ferramenta. Deu uma paradinha aí, porque o pessoal avisou que estava com problema no áudio, mas espero que tenha sido resolvido. Se não resolveu, por favor, me avisem. Então, vamos lá. Então, como havia dito, a gente vai criar alguns tipos de comunidade aqui, exemplificando aí alguns usos possíveis da ferramenta, certo? Então, a primeira comunidade que a gente vai criar aqui é uma comunidade que imita o Stack Overflow, né? Para quem não conhece, o Stack Overflow é um site bem maduro, assim, que já tem bastante tempo aí na internet, onde os desenvolvedores tiram dúvidas, né, relacionadas com as mais variadas tecnologias, etc. E aí possui um site de ranqueamento e tal. Então a gente vai simular, né, a existência de uma comunidade dentro do Nosfero, como se ela funcionasse, trabalhasse da mesma forma que o Stack Overflow trabalha, né? Que é o quê? Um fórum, basicamente na página inicial, que tenha só fórum, possa buscar
o conteúdo ali produzido e as pessoas possam comentar, ter fórum e criar novos posts, né, novos tópicos no fórum para que as suas dúvidas, para que outros usuários possam responder. É claro que não vai ficar igualzinho o Stack Overflow, porque ele já está falando com outras opções, e aqui é mais para a gente exemplificar o poder de uso de algumas funcionalidades. Então eu vou criar aqui uma comunidade, vou chamar ela de Stack Overflow. Essa minha comunidade Stack Overflow, eu vou criar ela, né? Aí ela vai aqui para o meu rol de comunidades aqui do meu usuário, né? Do meu usuário. E aqui eu estou na minha comunidade Stack Overflow. Observe que nessa minha comunidade eu utilizo, ela já vem por padrão, né, um template, né, que a gente chama de template, com algumas informações. Esses templates de comunidades, eles podem ser definidos pelo próprio administrador do sistema. Observe que eu sou administrador aqui. Não vou usar meu superpoder de administrador agora, mas eu sou administrador. Então, o administrador pode definir templates de acordo com a lógica de cada ambiente, né, de cada uso. Né, o Participa, por exemplo, vão ter três templates lá, né, de comunidades, porque para aquele contexto faz sentido existir esse template. Para o certo, nós hoje só temos um template, que é esse daí que está criado, mas a ideia é que a gente crie novos templates de comunidades para quando a pessoa for criar a comunidade, ela escolha qual template vai ser copiado aquela informação e assim torna bem mais prático o uso para o usuário final. Aqui, por exemplo, nós estamos elaborando um template para comunidades de componentes. Então, toda vez que um componente for criado, esse template já vai herdar aí algumas funcionalidades prontas para o usuário para evitar que ele tenha muito trabalho. Eu não vou falar das funcionalidades agora, eu vou direto para aquele objetivo. Então, meu objetivo é ter uma comunidade parecida com o Stack Overflow, certo? Então, primeiro passo, né, que a gente deve saber, que é importante saber do nosso Fera, é a utilização desse painel de controle, né? Observe esse botãozinho aqui, painel de controle, é um painel de controle da comunidade. Não atrapalhar com esse painel de controle aqui de cima, que é o painel de controle do usuário, né? Como eu havia dito para você, tanto a comunidade quanto o usuário é um perfil. E vão ter informações semelhantes, mas é importante a gente estar ciente disso para a gente não atrapalhar e ficar fazendo modificações no contexto errado. Então aqui no painel de controle é onde vai estar o coração do seu sistema, né? Onde você vai poder gerenciar conteúdo e manipular os blocos. Vou entrar aqui nos blocos para vocês verem, só para vocês darem uma olhada, depois a gente vai mexer alguns blocos. Observe aquilo que eu havia dito para vocês, né? Aqui eu tenho um layout, né, com três camadas. E eu tenho vários blocos aqui de conteúdos dos mais distintos possíveis. A gente vai utilizar alguns blocos aqui e ao longo aqui da apresentação vocês vão ver vários blocos diferentes. Mas o primeiro passo para criar uma comunidade estilo Stack Overflow é criar o meu fórum, né? Porque o coração do Stack Overflow é justamente a possibilidade dos usuários criarem tópicos distintos para as pessoas responderem. Então eu vou criar aqui um novo conteúdo, vou criar um fórum, né? Vou chamar esse fórum aqui de Tire Sua Dúvida. Vamos supor aqui um exemplo, que minha criatividade é bastante limitada com essas coisas. Tá, vou botar aqui na descrição, fórum para tirar dúvidas dos usuários. Esse meu fórum, né, vou mostrar 15 posts por página, porque como o coração do sistema é justamente mostrar todos os tópicos que estão ali dispostos, né, mais uma quantidade possível. Observe que eu tenho algumas opções aqui. A visibilidade é pública, né, eu poderia fazer esse fórum privado e só quem é membro da comunidade teria acesso a ele. E, por exemplo, eu poderia criar um fórum, se eu não estou seguro, eu diria que aquele fórum já está bom para ser divulgado. Posso deixar ele privado, depois eu tornar no público, depois o conteúdo é elaborado, isso é um dos usos comum. Aí tem algumas opções aqui, ó. Eu permiti que todos os membros editem esse artigo, quero receber comentários desse artigo, quero receber uma notificação por e-mail. Eu vou dizer aqui que eu não quero receber comentários, a gente vai ver depois porquê. Eu não quero aprovar comentários, todo comentário que vier aqui, se vier esse comentário, né, como eu não vou receber, ele estaria automaticamente aprovado, então eu vou desmarcar aqui essas opções. Eu só vou botar aqui, que é permitir todos
deixe ativo, porque eu quero que qualquer usuário, independente de ele estar logado na minha comunidade ou não, ele possa criar um novo tópico de discussão. Observe que isso aqui é um fórum. Isso daqui é, não é o tópico que a dúvida tem sido da pessoa, né? Então, essa é a forma que eu utilizei, a lógica que eu utilizei para mapear esse meu conteúdo. Então, eu quero um novo tópico de discussão aqui, só para exemplificar. Por exemplo, como criar uma aplicação nova no Demosel? Eu vou criar uma pergunta, então eu vou dar um fórum técnico interno aqui do CEP. Eu vou colocar aqui alguém, sabe onde posso encontrar informações sobre o Demosel. Esse é meu tópico de discussão. Observe que meu tópico aqui, nesse caso, eu já vou querer receber uma notificação por e-mail sobre cada comentário. É assim, todo comentário, isso aqui, você não pode usar comum, não é que o seu administrador possa fazer isso, não. Qualquer usuário poderia fazer. Todo comentário, coloca naquele post do fórum, como resposta do tópico do fórum, eu vou receber um e-mail que interessa a gente, porque eu não preciso acessar a ferramenta do tópico para receber o tópico. Retomando aí, pessoal, com esse probleminha no áudio, acho que agora já está melhor. Então, como havia dito, eu estou criando aqui agora um novo tópico do fórum, certo? Eu criei um tópico aqui novo no fórum, perguntando, né, como criar aplicação nova com Demosel. E aí botei algumas informações aqui, né, para tirar minha dúvida. E estou definindo aqui que eu quero receber comentários por e-mail, cada comentário, então assim, eu não preciso ficar acessando o sistema a todo momento para poder saber que houve modificação. Eu quero que mostre o número de acessos que recebeu, isso é legal para, né, as pessoas saberem se aquele tópico está muito requisitado ou não. E vou mandar salvar aqui. Então observe que aqui agora, ó, eu já tenho meu novo tópico de discussão. E as pessoas podem responder e enviar comentários aqui, ó. Eu vou enviar um comentário. O comentário só obrigado o tópico aqui. Eu posso tirar sua dúvida. Aí vou responder meu próprio comentário aqui. Segue o link do framework. Aí vou botar aqui o link. Por exemplo. Ou seja, é um tópico de discussão normal, certo? Se a gente for observar aqui na frente, né, tá aqui o meu novo tópico, certo? Eu tenho aqui os dois posts, né, foram os dois comentários que eu mesmo fiz, claro que no mundo real outras pessoas fariam esse comentário, não eu mesmo. Então eu estou aqui mais ou menos chegando naquela ideia lá do Stack Overflow. Observe que está um pouquinho longe ainda, vamos se aproximar o máximo possível dele. Por exemplo, quando eu entro na página inicial da minha comunidade, eu vou abrir uma aba aqui para vocês observarem. A página inicial da minha comunidade é outro conteúdo aqui. Depois a gente vai conversar sobre esse cara aqui, mas observe que no meu Stack Overflow, minha administração de Stack Overflow, eu queria que a página inicial fosse de fato já o fórum, né? Então, para isso, eu vou aqui no meu gerenciamento de conteúdo, aqui no meu fórum, tire minha dúvida, também tire sua dúvida. E tem uma opção aqui, ó, que eu vou usar como página inicial. Quando eu clico aqui para usar como página inicial, você vê que aqui, ó, a página inicial aqui em cima já mudou. Aí, quando eu vou para a página inicial da comunidade, o próprio fórum já é a página inicial. Então, aos poucos, nós estamos nos aproximando daquilo que estava definido lá no Stack Overflow, né, seguindo aquela lógica. Então, a página inicial já é o fórum de fato. Então, as pessoas podem criar novos tópicos de discussões aqui, né, para os mais variados, contextos. Então, eu criei aqui no fórum, vou ver toda aquela discussão que
que está aqui sendo elaborada. Só que aí eu sei que eu tenho uma opção de um blog que é interessante para mim. Observe que eu estou aqui dentro do tópico do fórum, aquele fórum de sua dúvida que tem pelo lado de cima, eu consigo ver para você para isso. O tópico de sua, o fórum de sua dúvida, e eu tenho um tópico aqui como criar essa pressão de mosaico. Mas seria interessante que eu tivesse um caminho de blog em cima, para que eu pudesse navegar com mais facilidade nesse contexto. Então eu sei que hoje, para o painel de controle, editar blocos laterais, eu vou adicionar um novo bloco. É essa parte aqui que está me contando do fórum, certo? Nessa área principal, eu vou adicionar um bloco que é o bloco de caminho de banco. Aqui no meu é uma instalação local, é por isso que vocês estão vendo aí o nome em inglês, mas praticamente já tem a tradução lá, é caminho de banco. Então, eu adicionei um bloco de caminho de banco aqui, na minha página inicial, e eu vou subir esse cara aqui para ele ficar em cima na minha transmissão. Então, se eu der um reload aqui na minha página agora, observe que aquele bloco do caminho de pão, ele está disposto agora que eu consigo navegar melhor na minha hierarquia, né, vamos dizer assim, de conteúdo, certo? Tá vendo aqui? E aí eu vou botar um novo post de tópico, por exemplo, como faço para desenvolver em Rails aí eu vou criar um novo tópico. Observe que agora aqui no meu caminho de pão, como faço para desenvolver, eu vou aqui no tire sua dúvida, ele está lá. Como faço para desenvolver em Rails e não tem nenhum comentário. À medida que os comentários forem aparecendo, eu vou ter uma visão melhor disso aqui. Certo? Então, já está começando a ficar com a carinha do Stack Overflow, certo? Você bota meu óleo, meu roteirozinho aqui para poder tirar, para poder seguir aqui uma lógica para a gente não se perder muito. Uma outra coisa interessante que você observa aqui no Stack Overflow é que tem uma busca aqui, não é? E eu sei que eu posso adicionar um novo bloco. Observe que eu estou aqui na minha visualização, certo? Quando eu vou para outra aba, eu estou sempre fazendo o seguinte caminho. Eu vou fazer esse caminho aqui, só para vocês não se confundirem. É painel de controle, editar blocos laterais, e eu chego aqui nos meus blocos, né? As várias opções de blocos. Observe que eu não quero mostrar os membros, então eu vou tirar esses membros daqui, vou deixar ali vazio. Eu não quero mostrar esses links aqui também para esses lugares, vou tirar ele daqui, por enquanto, vou deixar assim. E eu quero adicionar um bloco aqui no conteúdo que é um bloco para apresentar um formulário de busca. Então eu vou mostrar aqui, ó, observe, adicionei o bloco, ele vem aqui para baixo, por padrão, e eu vou subir ele, não vou subir tanto, vou deixar ele abaixo do bloco de caminho de pão. E agora eu vou ter uma busca na minha exibição de conteúdo. Eu vou lá exibir o conteúdo agora, eu vou lá visualizar o conteúdo. Eu vou aqui na minha aba que eu estou visualizando o conteúdo, não estava, né? Então vou aqui na visualização de conteúdo. Observe que agora eu tenho aqui a minha busca funcionando. Se eu buscar aqui por Rails, por exemplo, ele vai mostrar o tópico que eu criei aqui de Rails, tá vendo? E aí eu posso clicar nesse tópico. Então já tem uma busca, já tem o meu caminho de pão para me localizar melhor. Já tenho aqui também o meu fórum, né? Onde eu posso, né, visualizar aqui todos os posts realizados. Agora falta dar uma carinha mais Stack Overflow, mais limpa, né? Para esse meu carinha aqui. Então, observe que a primeira aba que eu estou visualizando e a segunda eu vou editar. Então, eu vou voltar aqui no meu painel de controle. Para ficar com a carinha mais limpa, o que que eu vou fazer? Eu vou editar a aparência e eu vou querer a opção de bloco de layout. Lembra que é aquele layout que eu tinha dito para vocês? Eu vou querer sem nenhuma barra, né? Não vou ter barras. Eu vou ter todo o conteúdo disposto diretamente. Então, não vou ter nem a barra lateral, nem a outra barra do lado. Observe na visualização do conteúdo, ó, que eu já estou me aproximando do Stack Overflow, tá vendo? Agora todo o meu conteúdo está disposto aqui e eu não tenho aquelas informações ali ao lado, que para mim, nesse meu contexto, nessa minha comunidade, não faz sentido. Eu quero que o usuário chegue nessa minha comunidade e já coloque direto sua busca, sua dúvida, ou já busque logo por uma dúvida que ele tenha. Então faz todo sentido não ser assim. E observe que eu tenho algumas opções de tema. Eu tentei criar um tema novo para o Stack, parecido com o Stack Overflow, mas não deu tempo. Aí eu
peguei um tema que já existia aqui, que eu vou exemplificar para vocês depois, e só chamei ele de clean, que é um tema mais lento, só fui modificar algumas coisas só para vocês visualizarem. Então, eu vou botar esse tema clean aqui. Observe a cara do meu site, vou dar reload na página agora. Observe como vai mudar bastante. Percebeu? Mudou completamente a disposição do meu conteúdo, porque o tema pode brincar, né, com essa disposição da forma que achar mais interessante. E agora eu estou com a cara mais parecida, né, com o Stack Overflow. Aí faltou aqui o meu CSS, como eu disse, eu não tive tempo de elaborar o CSS de verdade, bonitinho, mas eu poderia colocar aqui o nome, né, da minha comunidade, Stack Overflow, por exemplo, e aí ficaria bem mais exposto. Mas o que eu queria era que o usuário, de fato, tivesse conteúdo de forma bem mais prática, né, para ele ver aquela informação. Observe que eu tenho aqui um assinador de feed RSS, o que é uma pessoa que não está nem no ambiente, daí, por exemplo, participa, que vai estar aí no mundo, vários momentos, em vários contextos do sistema, nas comunidades, você vai ter essa opção de RSS, onde a pessoa pode nem fazer parte da comunidade ou do ambiente, mas vai poder assinar o feed RSS para ver o conteúdo que está ali disposto, né? Fora que permite também que outros sistemas possam utilizar aquele conteúdo da melhor forma nos seus contextos, né? Então isso é legal também. O RSS, ele é interessante nesse contexto. Como eu estou com a instalação local aqui, eu não vou ter esse cara funcionando, eu estou sem acesso à internet aqui também. Então, beleza. Então ficou mais ou menos a cara do Stack Overflow, só para dar uma ideia mesmo. E agora vamos criar um outro. Observe, eu queria só salientar isso aqui. Observe que no meu ambiente como eu estou com o meu layout normal. Aquele layout, ele só foi modificado para a comunidade do Stack Overflow, certo? Se eu buscar aqui a minha comunidade Overflow, ela aparece aqui, ó, Stack Overflow, vendo? Vou abrir a nova aba aqui. Observe que o layout é completamente diferente. Isso é possível no nosso web, certo? Você pode ter comunidades ou até mesmo perfis de usuário completamente distintos um do outro, certo? Agora vou exemplificar aqui para vocês para finalizar, na verdade, eu esqueci de mostrar, por isso que é bom ter o tempo. Vamos adicionar mais um bloco que é interessante nesse contexto nosso de produção de conteúdo. Então, fica aqui no meu aparelho de controle, não é editar blocos laterais. Eu espero que o conteúdo agora está sempre no meio aqui, porque faz sentido nesse meu contexto. Vai ser um bloco de tags, né, que vai mostrar todas as tags do meu sistema. Como é um conteúdo, ele é um conteúdo que não tem nada, mas consegue guiar aqui os conteúdos que a gente desenvolveu só para exemplificar. Eu vou editar aqui meu conteúdo, vou colocar aqui a tag. Vou colocar aqui a tag software, news, e vou colocar aqui o do Mazer. A tag vai editar aqui, estou editando rápido porque era para ter feito isso já. Software Java. Eu vou salvar. Observe que agora eu tenho tags. Quando eu salvei, automaticamente as minhas tags aparecem aqui embaixo, tá vendo? E como é que ficou minha página inicial da minha comunidade? Ficou assim. Então aqui eu tenho as minhas tags aqui embaixo. Claro que melhoraria bastante ainda o layout aqui, mas só para ter uma ideia, se eu clicar nas minhas tags aqui, ó, eu vou ver todas as tags, todo o conteúdo que está marcado com aquela tag. Com o software seriam os meus dois tópicos, mas eu posso ver também todo o site, né? Qual a representatividade daquela tag em todo o site. Isso aqui é a representatividade da tag na minha comunidade, mas eu posso ver também em todo o site, por exemplo, aqui, né? E aí eu vejo, aqui eu já estou vendo tudo no ambiente que está marcado com essas duas tags. Como só tinha os meus dois tópicos, ficou bem parecido. E aqui eu estou vendo a nuvem de tags total, ó, do meu ambiente, tá vendo? Você perceba que do ambiente como um todo é bem expressiva a quantidade de tags. E observe que já tem algumas são mais, né, prioritárias que outras. E naturalmente, o nosso elo trabalha com o conceito de folksonomia, né? Diferentemente da taxonomia, onde um deus supremo, um senhor supremo, define todas as categorias que as pessoas podem fazer, as tags permitem aquela flexibilidade do usuário que as categorias emergem, né? Aí aquelas que são mais representativas acabam sendo mais utilizadas. Então vamos lá, vamos correr agora aqui fazer um outro tipo de comunidade.
Vou fechar aqui as abas que tinha antes. Vou criar agora aqui um novo tipo de comunidade, um outro contexto, para um outro contexto, que é bastante comum também hoje aqui. E essa tecnologia se popularizou bastante no Sertro, justamente graças a esse uso, né, nesse estilo, que é um estilo de uso que vai permitir a interação entre as pessoas. E eu vou mostrar isso na prática. Eu vou colocar aqui, por exemplo, a minha comunidade chamada de participação social. E aqui vai mais um modelo, né, como o pessoal a rede do Participa BR está utilizando bastante esse formato, vamos dizer assim, que é um formato que permite que usuários possam contribuir com textos que são elaborados. Aqui dentro do CEP, por exemplo, algumas normas internas, elas estão sendo colocadas à disposição dos funcionários para que esses possam debater sobre aquele determinado assunto, né? E construir, elaborar coletivamente uma norma para que a empresa depois, né, avalie aquelas contribuições foram dadas pelos funcionários e aí decida aquilo que deve ser incorporado ou não, porque, né, tem algumas situações que nem tudo que é sugerido pode ser incorporado. Para isso existe um gestor de cada tema que está sendo discutido e incorpora aquelas modificações. Assim você tem a participação direta dos funcionários influenciando nos atos normativos que a empresa está elaborando. O Participa BR, por exemplo, ele tem como preconiza já esse tipo de solução também. E, por exemplo, o pessoal colocou em consulta no mês passado, por exemplo, um decreto que vai ser aí, né, disponibilizado aí e efetivado aí pela presidenta Dilma, onde foi colocada essa proposta de decreto, vamos dizer assim, para que a população pudesse sugerir e comentar sobre aquele texto que estava sendo elaborado. Observe que aqui, ó, tem vários comentários de vários usuários. É como se fosse acesso à internet que vocês não vão ver, mas no nosso representação local aqui vocês vão ver isso acontecendo. Mas a ideia é essa, é você colocar textos para que possam ser contribuídos, né? Possam receber contribuições. Então a gente criou aqui nossa comunidade de participação social. E eu vou criar um texto agora aqui, né? Eu já tenho esse texto criado para a gente não perder tanto tempo. Vou botar aqui um texto em consulta aqui. Eu vou botar aqui como se fosse a Política Nacional de Participação Social. Eu vou botar esse texto em consulta. No meu contexto, eu vou criar um novo conteúdo aqui, né? Sempre um painel de controle, ó. Painel de controle, gerenciar conteúdo, novo conteúdo. E eu vou criar aqui um novo conteúdo de texto que eu vou disponibilizar para consulta da população, vamos supor, no meu caso interno aqui, do meu grupo de usuários aqui, da minha rede interna. Então, eu vou colocar esse texto em consulta. Eu elaborei o texto ali, né? Obviamente, eu já tinha esse texto elaborado. Vou botar em consulta a Política Nacional de Participação Social. Vamos imitar aqui a ideia que o Participa teve, né? Depois eu vou mostrar um pouquinho ele, para vocês terem uma ideia. E vou, daqueles artigos, né, que eu sei que vai poder receber contribuições dos usuários, eu vou permitir que os usuários possam comentar, né, nele. Então, esse artigo aqui, por exemplo, não tem sentido os usuários comentar, porque eu não vou modificar ele independente dos comentários do usuário. Então, eu não preciso colocar esse trecho que a gente chama de comentável. Isso daqui, ó, é o que torna comentável, né? Aqui está em inglês porque foi uma instalação local, como eu havia dito. E eu vou colocar os trechos do meu artigo que são comentáveis, né? E aí, só para agilizar, não vou botar todos, né? Eu coloquei aqui alguns trechos comentáveis e eu vou perguntar: ainda assim, eu quero receber comentários sobre esses artigos? Eu quero também. Vou mandar salvar. Aquele comentário do artigo, observe, é esse comentário geral. Pode ser que alguma pessoa tenha uma consideração que não é sobre um trecho específico que eu botei comentável, mas sim sobre o contexto como um todo. Então, por isso que eu deixei ele comentável. E aí, ó, a partir do momento que eu faço isso, eu tenho aqui a opção de comentar sobre esse trecho. Não entendi a proposta, vamos supor. Aí eu faço comentário e aí pode ocorrer todo um debate aqui relacionado com isso. Aí, obviamente, os gestores aqui estão recebendo notificação por e-mail, etc. Observe que vai criando todo um contexto aqui a respeito daquele artigo, né? Vou dar um reload aqui na página só para você ver que está ali, ó.
Eu tenho dois comentários sobre esse trecho de artigo, tá vendo? E aí eu posso visualizar, posso responder, eu posso denunciar, né? Marcar como spam, denunciar se for o caso. E posso discutir, tem toda a discussão a respeito daquilo ali. Quando eu faço o comentário aqui embaixo, proposta excelente. É um comentário geral que não se enquadra diretamente a um contexto específico. E está aqui meu comentário e os outros comentários existem ali. Beleza? Então eu criei já aqui minha. Claro que os comentários não seria a própria pessoa que teria o que faria. Nesse caso aqui é só para exemplificar. Então eu tenho o meu texto aqui de participação, né? Que vai ocorrer a participação. E aí eu vou colocar esse texto também de modo. Um uso bastante parecido com o que a gente usa aqui no Servo, aqui gerenciar meu conteúdo. E vou colocar esse texto aqui com página inicial da minha comunidade. Então, se eu vou entrar aqui na página inicial da comunidade, ó, já é o texto. Então, eu vou lá no painel de controle, gerenciar conteúdo. E o que que eu fiz? Coloquei aqui, ó, marquei como página inicial. Agora aqui eu posso tirar como página inicial. Eu não quero tirar. Eu marquei como página inicial e aí quando eu entro na página inicial, eu já vou ter de cara esse texto que vai ser discutido com as pessoas, certo? Só que imagine que eu tenha outro texto, né, para discutir também. Eu vou criar um novo texto aqui. Aí não vai fazer sentido eu ter. Vou criar um novo texto para discussão. Eu não posso ter dois textos na página inicial, né? Como é que a gente faz? Aí eu vou botar um texto de consulta 2 aqui, que é o compromisso nacional pela participação social. Esses dois textos foram colocados em discussão aí pelo Participa. E já a etapa de contribuição já foi encerrada. Mas eu estou aqui pegando só o conteúdo que eles estavam lá, então compromisso nacional pela participação. E aqui vou dizer aqui quais são os trechos que eu vou deixar tornar comentável, né? Esse botãozinho aqui, observe que muda aqui a cara mais ou menos. São esses dois trechos, eu quero receber comentário, vai ser público, salvei. Então meu compromisso nacional está aqui e aí eu não vou conseguir deixar os dois textos como página inicial. Então, como é que eu dou visibilidade para meu texto, né? Para o texto que eu fui lá, para que a pessoa possa contribuir com os dois. Observe que no meu conteúdo recente tem essa visibilidade também. Mas está muito pobre, né? Não, eu não quero uma visibilidade tão pobre assim. O que que eu vou fazer? Eu vou me utilizar de alguns blocos de conteúdo para dar essa visibilidade maior. Aqui no meu contexto, né? Eu vou adicionar um bloco aqui nessa lateral aqui, que é um bloco que eu posso mostrar meu conteúdo, está aqui, esse bloco, vou botar aqui na área 2, na verdade, apresente seus conteúdos. E como é que eu sei qual bloco eu vou usar? Aí só mexendo mesmo, vocês vão utilizando vários blocos e à medida do tempo vocês vão tendo uma noção de como as coisas funcionam. Abstrai em inglês também, como havia dito. Eu quero mostrar ali o título e o resumo, né? Daqueles dois textos que eu botei em consulta. Vou colocar esses dois textos em consulta aqui também, certo? Coloquei esses dois textos em consulta e eu disse que eu quero mostrar o título e o resumo desses dois textos. Observe que aqui tem a minha árvore de conteúdo, tá vendo? Né? Minha árvore de conteúdo. Eu vou colocar o compromisso e a política nacional. Observe que aqui agora, ó, eu já tenho meu bloco aqui, que ele já tem aqui o título, um leia mais. Claro que o layout não está bonitinho, mas como eu disse, é layout. A gente vai modificar isso aqui também daqui a pouco, vocês vão ver que pode ficar melhor. Então, aí eu já começo a ter uma cara mais ou menos parecida com o que eu quero fazer. Observe que ele não mostrou o resumo, simplesmente que a gente não colocou nenhum resumo, né? Vou editar aqui a Política Nacional de Participação e agora eu vou botar aqui na minha prévia, ó, um resumozinho. Discussão sobre a Política Nacional de Participação Social. Aí, esse meu resumo vai estar sendo exibido aqui, né? Agora na minha lateral, tá vendo? Discussão sobre. E aí tem um ler a mais aqui. Aí no compromisso nacional, eu vou fazer a mesma coisa, vou botar um resumo. Claro que na vida real você vai botar um resumo mais bonitinho. Vou botar aqui, ó, objetivos do compromisso de participação. É só para exemplificar, para a gente não perder muito tempo elaborando o conteúdo aqui. Vou salvar e aí tá lá meu, né? Eu mandei exibir. Observe que
todo robô está aqui na interface de edição do bloco, né? Naquela parte lá, só para poder chavear muito tempo, se der um reload, aquele conteúdo vai ser atualizado ali. Observe que a opção de mostrar o abstract foi minha, ó, o que é o resumo, né? Eu só estou mostrando o título e o resumo. Eu poderia mostrar outras informações a respeito daquele meu conteúdo, porque meu bloco trabalha dessa forma, certo? Cada bloco tem configurações específicas. Eu não quero mostrar isso daqui, vou remover esse bloco, não vejo, faz sentido. Eu não quero também essa barra lateral, não quero esse layout, então vou lá no meu painel de controle e vou escolher um outro layout, vou editar minha aparência aqui, eu vou querer o layout left bar, é o conteúdo no meio e somente as minhas barrinhas ali atrás, certo? Observe que aí já está começando a ficar com a carinha mais bonita. Vou dar um reload aqui na visualização. Ó, a página inicial da minha comunidade é justamente os compromissos, né? Esse texto que está em divulgação, a Política Nacional de Participação Social. E aqui eu estou mostrando os dois textos que estão em debate naquele momento, né? E aí está começando a ficar uma cara mais apresentável. Para melhorar ainda mais, eu tenho um layout específico que é mais bonitinho para esse tipo de contexto. Eu criei, vou usar aqui o meu tema, né? Layout não, tema. Aí botei o tema aqui, que é o tema de consulta. Observe que esse tema aqui já está mais adequado ao meu propósito. Ó. Eu gostei, eu achei mais legal. Vou dar um reload aqui na página. Ó. Já está mais bonitinho, que é o tema da consulta pública aqui interna do CER. Observe que está feio aqui, né, passando. Por quê? Eu vou editar aqui meu bloco, eu vou botar um título aqui. Quem fez o tema, né, esperava que tivesse um título aqui. Eu vou botar aqui, ó, textos em consulta. Quais são os textos em consulta dessa comunidade? Né? Então aí já vai ficar mais bonitinho. Ó, lá, texto em consulta. Vou aqui na visualização. Então já está bem mais bonitinho. Tem um texto aqui da minha página inicial da comunidade que está em consulta. Tenho aqui, né, os outros textos que estão em consulta, né, o próprio texto que eu coloquei e outro aqui. Uma funcionalidade interessante, por exemplo, para esse contexto também, claro que pode ser utilizado em vários outros contextos, é o seguinte. Imagine que eu, na discussão dessa Política Nacional de Participação Social, tivesse que colocar alguns arquivos em anexo ali, né? Então vou indo aqui no gerenciamento de conteúdo. E aí eu vou criar aí vou supor que eu tenho ali alguns arquivos que são referenciados, como por exemplo referenciar alguns decretos de lei, referenciar o texto da Constituição, etc. E aí, para facilitar para o usuário, eu vou colocar esses arquivos disponíveis para o usuário. Então vou fazer o seguinte, vou remodelar a disposição da minha comunidade, né? Então vou criar uma pasta aqui. Vou criar uma pasta chamada participação. Criei uma pasta, né? É um tipo de conteúdo do Nosfera. Então criei essa pasta e vou fazer o seguinte, vou gerenciar o conteúdo aqui, vou pegar esse conteúdo que é essa política nacional, vou mandar editar ele e vou colocar ele na pasta participação, certo? Vocês vão entender o porquê de eu estar colocando esse conteúdo na pasta de participação. Então aqui, gerenciando o conteúdo, no painel de controle gerenciar conteúdo, observe que a participação saiu daqui dessa página inicial, né? E está aqui. Na pasta participação eu tenho a Política Nacional de Participação. Eu vou adicionar aqui nessa pasta alguns arquivos que eu vou utilizar, né, como referência para aquela minha discussão. Vou enviar alguns arquivos. Que vão ser que arquivos? A Constituição Federal e um decreto que está relacionado com aquele contexto. Vou fazer um upload aqui, né, desses arquivos. Está aqui, certo? Tem uma pasta com dois arquivos e minha Política Nacional. Agora eu vou mostrar essa pasta aqui para o meu usuário final. Poderia, mas não é bonito isso, né? Não fica legal. Seria muito mais interessante, na Política de Participação Nacional, eu ver ou aqui embaixo ou na lateral aqueles arquivos que estão ali, né, de apoio, vamos dizer assim, né, os arquivos de apoio. E tem um bloco que serve para isso. Então vamos lá no painel de controle, editar blocos. Eu posso adicionar um bloco que é o chamado bloco de contexto, mostrar conteúdo de contexto, né? Eu vou adicionar ele naquela área ali, né? A área 2, que é aquela área ali do canto. E vou mostrar conteúdo do contexto, certo? Então, adicionei o bloco de conteúdo do contexto, tá aqui. E vou dizer aqui o que eu quero mostrar. Eu quero mostrar o quê? Arquivo enviado. Observe que eu poderia mostrar
outras informações, imagens, mostrar várias coisas, mas eu vou deixar aqui só arquivos enviados. E vocês vão entender por quê. Vou para a visualização aqui do lado, certo? Na visualização da participação nacional, observe agora o que que tem aqui. O arquivo da Constituição e o do decreto. Porque dentro desse contexto política nacional de participação, esse bloco ele pega os arquivos que estão relacionados com aquele contexto. Como é que eu sei isso? Volto aqui para a interface de edição. Vou botar um título aqui, né? Por exemplo, arquivos relacionados. Observe que eu tenho algumas opções do bloco aqui. Eu quero mostrar só, seis itens. Eu quero mostrar o nome do item. Eu quero mostrar uma imagem que representa aquele item. Aí ele tem aqui uma outra opção. Eu quero mostrar, conteúdos do pai quando não tiver o filho. Traduzindo, vamos traduzir o que é isso aqui, certo? Eu só fiz mudar o título, vamos na visualização. Observe que a Política Nacional de Participação Social, agora como ficou mais bonito, é de sair, está aqui meus dois arquivos relacionados, indo no painel de controle, no gerenciar conteúdo, dentro da pasta de participação, eu tenho o artigo, né, Política Nacional de Participação, e tenho os dois arquivos. Esse artigo, Política Nacional de Participações, e esses dois arquivos, eles são filhos da pasta Participação Social. Então, aquela opção que está ali, ele significa justamente isso. Ele pergunta se, quando não tiver nenhum arquivo dentro daquele contexto que você está, eu posso mostrar os arquivos que estão relacionados com o pai dele, por exemplo, dentro do contexto da visualização da Política Nacional de Participação Social. Eu não tenho nenhum arquivo mesmo lá dentro, porque até porque não é nenhuma pasta. Por isso que eu mostro o pai, né? Os arquivos estão no pai. Quem é o pai? São todos os arquivos que estão na pasta Participação Social. Por isso que eu criei aquela pasta, para separar os arquivos. Que se eu tivesse, não tivesse criado a pasta, ele ia mostrar aqui no gerenciamento de conteúdo, ó, ele ia mostrar todas essas informações aqui dentro. Eu não quero isso. Eu queria mostrar só esses dois arquivos que estão relacionados com a participação nacional. O que que o bloco de contexto vai mostrar quando eu for na pasta na pasta de participação social? Observe a pasta aqui. Se eu for visualizar a pasta, né? Vou aqui na visualização pública, como seria. Ele mostra os mesmos arquivos, porque a pasta tem aqueles arquivos. E quando eu vejo a política de participação nacional, não é que os arquivos estejam dentro desse artigo de política nacional, mas eles estão relacionados com a pasta, e eu marquei a opção lá que mostrasse quando tivesse relacionado com a pasta. Se eu for aqui na edição, eu posso desmarcar, por exemplo, ó, eu não quero que mostre o nome, né? Aí se eu salvar o bloco e for na visualização, ali já mostra também, mas eu quero mostrar para vocês a visão do usuário. Eu já não mostro aqui embaixo o nominho, tá vendo? Então cada bloco, como eu disse, tem várias opções. No meu contexto ali tem todo sentido mostrar o nome. Eu vou mostrar o limite, vou diminuir o limite, só quero mostrar um arquivo de cada vez, né? Então aqui eu estou na edição, observe que eu já mudo aqui, né? Observe que na edição aqui eu não mostro, não tem nenhum arquivo aqui, porque nesse contexto da edição não tem sentido nenhum. Meu bloco é um bloco de contexto. Então, no contexto da edição, esses arquivos não tem sentido aparecer aqui. Mas no contexto da política de participação, se eu der um Ctrl R aqui para dar um reload, observe que está mostrando um arquivo só, porque eu quis. Eu botei uma opção lá, e aqui agora tem uma setinha, tá vendo? Para mostrar, ver os outros arquivos. Então esse bloco de contexto, ele trabalha nesse. Esse bloco é um bloco bastante interessante. Ele trabalha com esse sentido, que é de acordo com o contexto de conteúdo, né, do contexto da página que eu estou naquele momento, ele vai me mostrar informação ou outra. Observe, se eu for aqui no outro texto que está em debate, no compromisso nacional, esses arquivos não vão aparecer. Tá vendo aqui que o bloco de contexto nem aparece? Porque dentro desse contexto não tem nenhum arquivo que foi feito upload. E qual é o contexto que está o compromisso nacional de participação social? Observe aqui, não é de gerenciar conteúdo, ó. O compromisso nacional de participação social, ele está na raiz, tá vendo aqui? E na raiz eu tenho duas pastas, um blog, um fórum e uma galeria. Então, nesse contexto não tem nenhum arquivo de upload, né? Não foi feito nenhum upload de arquivo. E o meu bloco, lá quando eu coloquei no painel de controle blocos laterais, eu mandei ele exibir só arquivos que tenham upload. Aqui, ó. Mostrar somente arquivo enviado. Se eu quisesse mostrar, por exemplo, as pastas, poderia. Nesse caso meu não vai fazer sentido algum. Mas se eu mostrasse as pastas, observe como vai mudar. Quando eu acessar o conteúdo do compromisso nacional agora,
Ele não salvou, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui no gerenciar conteúdo de novo. Vou lá, ele tá blocos laterais. Vamos ver se ele salvou aqui. Vou mostrar aqui todos, eu não. Era para ele ter mostrado ali, mas vou mostrar aqui. Vamos clicar todos os tipos de conteúdo, certo? Eu quero que ele mostre todos os tipos de conteúdo. Para mim, não quero fazer mais nenhuma diferenciação. Quando eu faço isso, quando eu vou ver o compromisso nacional, ele vai mostrar. Deveria ter mostrado ali tipo de conteúdo, mas enfim. Ah, detalhe. Já sei o que é. Como eu estou aqui em modo produção, o sistema tem um mecanismo de cache, né? Então, por isso que ele não mostrou ainda. Mas ele mostraria aqui os conteúdos relacionados com esse compromisso, né? Que estão ali em cima. Não, na verdade não. Eu que usei errado. Não é esse o motivo. Quem é o pai desse compromisso, ele não tem pai algum, certo? Então vamos fazer o seguinte, eu vou pegar o compromisso nacional e vou colocar aqui dentro da pasta arquivos, certo? Vou editar aqui, vou botar ele na pasta arquivos, só para exemplificar para vocês como ele vai funcionar. Então na minha pasta arquivo, observe agora aqui, ó, que tem texto relacionado, quem é o próprio compromisso. Por que ficou o próprio compromisso? Porque eu for aqui no gerenciar conteúdo e na pasta arquivos, o compromisso está dentro da pasta arquivos. E como eu marquei lá na opção do bloco de conteúdo de contexto, no bloco de conteúdo de contexto, para mostrar os artigos que estão dentro, né, do pai, que nesse caso aqui é a pasta arquivos, ele vai mostrar, na visualização do compromisso nacional, o link para o próprio compromisso nacional. Então, se eu for lá na edição, no meu painel de controle, vou abrir aqui uma aba. E for lá no editar blocos laterais e retirar a opção, né, para ele não exibir os tipos de conteúdo artigo, por exemplo, ele não vai mostrar mais aquele cara. Vou mandar salvar na visualização, vou dar um reload aqui no compromisso.
mensagens curtas para aviso rápido. Eu não sei se vocês estavam ouvindo aí, acho que deu um problema no áudio aqui, mas eu estava voltando aqui um pouquinho, se vocês não ouviram. Aqui é um outro exemplo de comunidade de Mosaic que já existia aqui. Observe que aqui é um bloco de busca, aqui é um outro bloco, né, que a gente colocou de HTML puro, que botou um link direto para o download do GitHub do Demoselle, o bloco de membros, o bloco de conteúdo recente, de commits recentes. Esse bloco aqui, na verdade, é um bloco de feeds RSS do Demoselle, que estão lá no que está lá no Demoselle. O GitHub ele permite que você leia feed RSS, e o Nosfero tem um bloco de conteúdo que pega, lê aquele feed RSS e mostra aqui para os usuários. E além disso, o Nosfero tem um próprio blog interno aqui dele, né? Então aqui você tem os posts do blog do Demoselle, e tem aqui à disposição desse, aqui um outro blog que exibe esses blogs, né? Eu posso criar blogs, um blog, postar tanto aqui quanto configurar um blog, que é o caso do Demoselle, que coleta os seus posts automaticamente de um local externo. Por que, por causa do Demoselle, isso faz todo sentido? Porque a comunidade do Demoselle hoje é uma comunidade externa ao SERP, então lá está lá fora, e o pessoal já se habituou a postar conteúdo lá fora. Então esse blog aqui, na prática, ele só faz replicar aquele conteúdo que está lá aqui automaticamente, né, sem precisar fazer nenhum esforço de desenvolvimento. E aqui é o mural, né, que dá aquela característica de rede social mesmo, né? Onde você pode criar, né, posts, né, sobre o que está rolando naquele momento, né? E aí compartilhar comentários para os usuários, etc, etc. Então, quando você faz um comentário aqui, todos os usuários que são membros da comunidade vão receber essa notificação. Então, aqui para esse contexto aqui é bastante interessante, porque uma comunidade de um software, né, que tem pessoas que usam aquele software, é interessante saber o que está rolando ali sobre aquele software. Então vocês viram aí três tipos de comunidades completamente distintos um do outro, que qual o maior trabalho aí, vamos dizer assim, né, que você tem inicialmente? É a configuração inicial da sua plataforma, né? Só para exemplificar aqui na administração, até fazer administração, você tem aqui template de perfil, onde eu posso criar vários templates, né? Então observe que a gente aqui no SERP só tem um template, mas você pode ter vários templates para vários usos distintos, onde você, uma comunidade nova a ser criada, ela já vai ser criada baseado com aquele conteúdo todo que está definido no template. Então a configuração inicial da sua comunidade, ela demora mesmo, do seu ambiente como todo, vamos dizer assim, demora, mas depois feito aquilo, as coisas fluem bem mais naturalmente, porque as pessoas só vão precisar personalizar. Então, como eu havia dito para vocês, né, o você.serp é uma das comunidades que está usando o Nosfero, que é a rede social corporativa interna aqui do SERP, né, que tem aqui. Observe que eu posso fazer, quando eu faço uma busca aqui, ó, Demoselle, essa minha busca, ela vai tanto nas comunidades quanto nos eventos, pessoas, conteúdo produzido, ela varre todo o conteúdo produzido em todo o ambiente, certo? Tudo que está na rede, vamos dizer assim. Tá vendo aqui? Eu posso filtrar pelas mais recentes, mais populares, mais comentados, e aí eu tenho aqui meu conteúdo produzido, certo? Essa aqui é a nossa rede, então todas as outras redes vão ter a mesma funcionalidade, as mesmas opções, desde que esteja atualizado. Painel de controle do usuário, observe que o painel de controle do usuário é bem parecido com o painel de controle da comunidade. Tem o gerenciamento de conteúdo, né? Tem aqui o editar blocos laterais, funciona de forma similar, então não vou ser repetitivo e fazer a mesma coisa para os usuários. O que vai variar é justamente o tipo de bloco, porque tem uns blocos que tem sentido ter no usuário. Por exemplo, o usuário, ele tem amigos, as comunidades não têm amigos, né? Tem membros, então o bloco de amigos vai estar presente no perfil de usuário, mas não vai estar presente no perfil de comunidade, e assim por diante. O participa é um outro exemplo de comunidade que está usando, né, um outro grupo aí que está usando o Nosfero, né? E aí você vê aqui que já tem uma cara completamente diferente, e aí varia de acordo com o tema que cada um está usando. Certo? Então tem uma cara completamente diferente, ainda está em construção, né? O lançamento oficial vai ser dado aí, vai ocorrer logo logo, mas já tem comunidades ativas aqui dentro que já estão produzindo conteúdo e disponibilizado aí na rede. Além disso, como eu estou sem acesso à internet, que vou voltar para a apresentação, né?
além do Você Conserva e do Participa. Tem a comunidade do Estoa, né, que é uma rede social da USP, né? Então a USP usa o nosso site também na sua rede social interna para educação. O softwarelivre.org, que é a rede social da comunidade Software Livre, né? O projeto Software Livre Brasil, né? A SL, a Associação Software Livre, ela é, o softwarelivre.org é o principal portal de assim, divulgação das notícias relacionadas com a associação e com o Software Livre no Brasil. Eles usam o Nosfero. O Dilma na Rede, né? Que é a rede social que Dilma criou no momento da sua campanha eleitoral. Então a Dilma usou o Nosfero na sua campanha eleitoral. Foi, por sinal, a única rede social das campanhas que não caiu, né? A rede do PSDB foi atacada e caiu. A rede do Nosfero foi atacada também, mas nunca chegou a ficar disponível. E a rede de Marina também foi atacada e foi que caiu, né? Teve falha de segurança. Então, mostra que a solução é robusta, né? O Cirandas, que tem uma lógica aí que já é mais diferente dos outros usos, que é justamente a lógica dos empreendimentos que eu havia citado inicialmente, que a gente não usa mais. O Cirandas usa porque eles são uma rede de empreendimentos de economia solidária, né? Então, os empreendimentos, eles possuem produtos e tem toda uma lógica de comércio de produtos de economia solidária baseado aí nesse contexto. Então, o Cirandas usa muito esse recurso. E esse recurso, apesar do nome ser empreendimentos, esse nome empreendimentos pode ser outros nomes. Por exemplo, a campanha de Dilma usou essa lógica de empreendimento como comitê de campanha. Então, você tinha todos os comitês de campanha, cada comitê de campanha do Brasil tinha lá um empreendimento, né? Ele funcionava como se fosse um empreendimento, que lá eles chamavam de comitê de campanha. O Participa, por exemplo, vai usar essa lógica também e vai chamar de organização da sociedade, organização da sociedade civil. Então, organizações, instituições da sociedade civil vão poder estar lá representadas, e aí tem um contexto totalmente diferente de uma comunidade em si, né? Que uma comunidade é uma coisa mais fluida, que tem um contexto mais de discussão, tá? Uma coisa mais fluida, e uma instituição, ela está representada aí nesse conceito de empreendimentos, tá? Tem alguns contextos que faz sentido esse tipo de abordagem. Então a ideia geral é essa, né? Aí quem tiver dúvidas, eu não sei como é que o pessoal está aí para mandar dúvidas. Eu sei que tem as informações, eu acabei esquecendo de falar no início, né? Podem mandar dúvida pelo Twitter, pelo ou por e-mail também do Cisne. E aí, deixa eu pegar só, tô pegando aqui, na verdade, o e-mail do Cisne, para quem não conhece, que eu acabei me esquecendo agora também. Mas, quem tiver alguma dúvida, pode enviar e-mail para Cisle, CISL, Comitê de Implantação de Software Livre, @cerca.gov.br. Comitê Técnico de Implantação de Software Livre do Governo Federal, né? Cisle, @cerca.gov.br. No Twitter, @cisle.gov.br. E Facebook, facebook.com/cisle.gov.br. Quem tiver alguma dúvida, alguma questão, pode mandar por esses canais aí, que se eu não conseguir responder agora, eu não sei como é que tá aqui. A gente teve uns problemas de infraestrutura inicial aí, não sei se vai ser possível responder agora, mas qualquer coisa a gente responde aí depois. Quem quiser me procurar aí, eu passo meu contato, que é esse daí, certo? Esse é o ramal aqui do CERP. Não espalhe meu telefone para muita gente, tirar rapidinho, mas quem tiver qualquer dúvida, qualquer coisa, pode entrar em contato. Então a ideia era essa, era mostrar esses diversos usos, né, variados usos, existem outros ainda, claro, a gente não conseguiu abordar tudo aqui, e a ferramenta está em franco processo de desenvolvimento, né, tem muita coisa sendo elaborada, então certamente muitas novidades vão surgir aí com o caminhar do projeto. Beleza então, meu povo. É isso aí.